Boa noite, gente. Boa noite. Um encontro não seguido aqui. Sejam todos bem-vindos à nossa colação de grau dos alunos do curso técnico em informática da Escola Estadual Pio XII. Declaro aberto o sessão pleno de colação de grau do curso técnico em informática do ano de 2024, mês de julho. Todos os meus colegas formandos do curso técnico em informática, fiquem em pé. Levanta a mão direita e repita comigo. Juro que, no meu dever de técnico em informática, entregarei consciência com dignidade. Entregarei consciência com dignidade. Respeito e dinamismo. Respeito e dinamismo. Participando com empenho nas grandes e pequenas obras. Participando com empenho nas grandes e pequenas obras. Prometo não deixar cegar pelo brilho excessivo da tecnologia. Nem esquecer que trabalho para o bem do homem. Nem esquecer que trabalho para o bem do homem. E não da máquina. E não da máquina. Assim juro. Assim juro. Felipe Guedes, da Escola Estadual Pio XII, de Januário, os termos da legislação vigente, ter previsto conclusão do curso técnico em informática na Escola Estadual Pio XII, do ano de 2024, primeiro semestre, julho de 2024, confio vocês formandos o grau de técnico para o exercício pleno da disciplina. Parabéns. Santos Lopes. Denis. David. Diego. Jonathan Muriel Rocha. Eliete Aparecida Guedes Ferreira. Emanuele Xavier Gonçalves. Emily Vitória Santos Lopes. Diamantino Salles. Franciela Costa Lima. Islaine Araújo Santos. Ivo dos Santos Ferreira. Júlio César Coelho. Maria Rosa Pereira Lopes Gamura. Rayane de Jesus Almeida. Sueli Basílio Lisboa Oliveira. Gonçalves de Oliveira. Com informática, o estudante Denis Felipe Cardoso Lisboa. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus
E em segundo, ao privilégio de estar falando em nome dos formandos do curso técnico em informática. Gostaríamos de agradecer a todo o corpo docente da Escola Estadual Pio XII, em especial aos professores que estiveram conosco por um tempo e pelos que permaneceram até o fim. Gostaria de dizer que professor é uma das palavras que mais passam a ideia de honra, pois são vocês que, ao se dedicarem e desempenharem seus papéis, acabam transformando vidas através de dedicação e do empenho. Nossa eterna gratidão e admiração a vocês. Ô tio. Obrigado aos professores. Laerte Alexandre, professora Júlia, professor Jesuíno Júnior, professor Farley Carlos, professora Ana Maria, professor Alain, Mauro Lúcio e Expedito Júnior. Alguns professores desses não estão aqui porque fizeram parte do início, né, e não finalizaram com nós, mas a nossa eterna gratidão a todos vocês. Aos professores também de apoio, né, que nós não podemos esquecer, que estiveram com os alunos e se dedicaram e passaram o ensino de uma forma especial e fizeram com que eles chegassem até aqui, nessa data conosco. Professora Eliette, que esteve conosco no ano passado. Professora Mariana, que também esteve conosco no ano passado. Lícia e Elizabeth, que finalizaram. Nossa eterna gratidão também a vocês. Aos meus colegas de 40 alunos, né? Estamos aqui, os remanescentes. A gente já ouviu, a gente começou ouvindo, né, no início do curso, a respeito disso. Às vezes começa uma certa quantidade e nem sempre, ou na maioria das vezes, não finalizam aquele mesmo que eles têm. Então a gente tem que honrar essa data de hoje, a gente tem que levar para o resto das nossas vidas esse momento e dar continuidade. Não parem por aqui. É o que eu digo para mim também, aos 30 anos, não vamos parar por aqui. Temos que dar sequência, independente da idade, independente da circunstância. A gente precisa dar sequência, porque o mundo está aí para a gente desbravar ele. Até que enfim chegou o dia, podemos dizer, ufa, conseguimos. O caminho foi longo até aqui. Vivemos momentos intensos, entre entendimentos e desentendimentos. Precisamos de convívio, assim como famílias sorrimos juntos, brigamos, lutamos pelo que nós acreditávamos. Mas acima de tudo, sempre estávamos prontos. Mas acima de tudo, sempre estávamos prontos para receber de braços abertos aqueles que precisavam de uma palavra de incentivo quando não estavam bem. Sentiremos saudades do convívio, das pessoas com personalidades diferentes, muitas das vezes temperamentais até demais, mas com os nossos corações enormes. Levaremos as lembranças de todos e mesmo que este momento seja de despedida, jamais caberia um adeus. Mas sempre um sincero, até a próxima. Parabéns e muito sucesso a todos. Boa noite. Vocês e montar o laboratório junto com os professores. Melhor forma de começar na prática. Né? E teve conquistas, né? Durante o curso, né? Aprovação em concurso público, já nomeação, né? Estagiários. E foram contratados, né? A semana passada já, dois estagiários que já foram contratados, na verdade. Primeiro emprego, né? Também. Pessoas que começaram também outros cursos, né? Pessoas que passaram no vestibular, né, iniciaram o curso. Algumas aí deu uma pausa, né, para cuidar da saúde e retornou mais forte ainda. Teve muitas conquistas aí. A equipe do Pio XII, agradecer vocês também pela paciência e desejo a todos sucesso. Como o Denis falou, não param por aqui. Façam a faculdade, estudem para um concurso,
busque uma área que vocês se identificam. Não é que vocês estão formando em técnico informático que vocês vão ser obrigados a seguir a área de informática. Só que a pessoa hoje, sem uma capacitação de informática, ela perde, né, perde um espaço no mercado de trabalho. Como o Denis falou, cada um é uma realidade única, diferente. Tivemos momentos de alegrias, tristezas, embates. Eu gostaria que, reforçando o agradecimento de Denis, agradecer aos professores pelo empenho, à equipe pedagógica, e frisar a importância da gente estar atento para as oportunidades. Nós, técnicos em informática, nós adquirimos uma profissão que nós levamos para onde quer que a gente for. Vai querendo fazer da vida difícil, mas para nós foi um pouco mais difícil. Foi um pouco inacessível, e o que nós tínhamos só poderia fazer na escola. Então foi na raça, foi na força, foi na garra. Queria agradecer a todos os professores, porque primeiramente hoje eu chego aqui porque um professor me incentivou. Balinhas, meus queridos professores, coordenador, senhores pais, é uma turma espetacular. Vocês não têm ideia de uma turma que, vou falar que rendeu um Netflix. Porque foram alunos, né, dedicados. Felizmente a turma 40, Felipe não estava na lista. Felipe estava bem lá no fundo, não tinha vaga para Felipe. E eu precisei do serviço dele. E a história de Felipe começa assim. Então, mais um grupo de pessoas deixa de fazer parte da estatística dos que não conhecem a informática. É triste saber que ainda temos brasileiros que, ao ver o computador, não conseguem ver a riqueza que está em sua frente e a chance que podem ter de mudar de vida. Hoje, navegar é fundamental e dominar, né, as tecnologias da informação, as TIs tão famosas, né? É um trampolim para o sucesso. A informação, ela é poder. E esse poder vocês têm em mãos. Como diz os colegas aqui, basta. Jesus disse, né? Basta saber fazer. A todos, né, vocês, alunos, eu parabenizo pela conquista. Se a gente fosse falar. Isso é para o mundo da voz, né? Senão eu ia, né, ali, falando lá. Desse jeito, senão eu ia falar um por um aqui, ó. Tá? Porque a gente conhece a história. Diego, Manoel. Então a gente conhece a história de todos vocês aqui, tá? Parabéns. Que juntos possamos ajudar a erradicar de nossa sociedade o analfabetismo digital, para termos uma sociedade mais humana, justa e igualitária. Sucesso é o desejo de da Escola Estadual Pio XII para todos vocês. E não esquecer que, acima de tudo, fé em Deus, pois a Ele toda a honra e toda a glória. Tá? Obrigada a todos, uma abençoada noite. E eu declaro encerrada a sessão solene de formatura do curso técnico de informática da Escola Estadual Pio XII.